Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do Presidente da República. Boa noite a todos. Se liga na mensagem. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Aê! Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Ah, será? A eleição no inferno. A eleição no inferno. Vai. Eu não vou pagar pra ver. Atenção. Abre-se neste momento Rede Nacional de Rádio e Televisão para o pronunciamento do Presidente da República. Boa noite a todos. Se liga na mensagem. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Aê! Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Ah, será? A eleição no inferno. A eleição no inferno. Vai. Eu não vou pagar pra ver. Eu não vou pagar pra ver. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. Eu não vou pagar pra ver, eu não vou pagar pra ver. A eleição no inferno. A eleição no inferno. Eu não vou pagar pra ver. Thank you.
Rick também alguma coisa aí? Então vamos, vamos. Qual é agora? Qual? Deixa na moça. Deixa na moça. Tá faltando o quê? O que tá faltando? Quais são essas que tá vindo? Deixa a gente só passar. Vamos parar muito assim, senão eu vou puxar aqui a percussão, velho. A galera quer dançar. 1, 2, 3, 4. Pode vir o retorno, velho. Thank you.
Thank you.
saudações, somos o Terra Treme. Bora, bora dançar, pô. Oh.
E aí, galera, boa noite. Aqui é o Terra Treme. Boa tarde. Boa tarde, né? Ainda dia, né? Tarde. Somos a mistura de Maceió com São Paulo e Minas. E é o nosso segundo show aqui. E é uma emoção muito grande esse convite para tocar aqui no Réveillóis, no Mundo de Oz. E gratidão quem tá curtindo o som. Vamos tocar para vocês dançarem até... Uhul! Não, só começou, galera. Vamos tocar pra caralho aí. Valeu! We'll be right back.
fez alguma com o Tom? Tu fez alguma no Tom? Igual a Laê. A Laê pode? Pode, é no meu filho. Thank you.
We'll be right back.
Ainda foi de primeira. Você fez um eletrônico, lembra? Ah, foi. Pancadão. Puxa, aqui vocês dão agora. Namorou. Puxa, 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 tá vivo. We'll be right back.
Muito obrigado, Riveos. Muito obrigado, Riveos. Foi um prazer. Foi muito bom tocar aqui pra vocês. Obrigado pra quem esteve aqui com a gente, dançando aí. A gente tá nas redes sociais, Terra Treme. A gente tá começando, mas a gente já tá lá. Segue a gente lá. Acabou, infelizmente. Acabou. Próximo DJ já tá aqui. Fiquem com Deus. E uma boa festa a todos. Muito obrigado. À partir de cet instant, la liberté sera quelque chose de vivant et de transparent. Et sa demeure sera pour toujours le cœur de l'homme. De maintenant, la vérité est une valeur. Il est décrété qu'à partir de maintenant, la vie est une valeur. Il est décrété qu'à partir de cet instant, l'homme n'aura plus jamais besoin de douter de l'homme. Que l'homme aura confiance en l'homme, comme le palmier se confie au vent. Il est décrété que la plus grande souffrance a toujours été et sera toujours de ne pas pouvoir se donner d'amour à qui l'on aime. We'll be right back.
est décrété qu'il ne sera plus jamais nécessaire d'user de la cuirasse du silence, ni de l'armature des mots. L'homme s'assiera à table avec un regard pur.